Olá! Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Meio de Unidade hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre, o nosso carinhoso abraço a você. Muita paz em seu lar, muita paz para toda a sua família. Saúde. Que Jesus sempre abençoe vocês todos. Em sua casa. Nós temos sempre procurado falar a respeito de Chico Xavier. Chico Xavier, por si só, é uma mensagem: é a mensagem do Cristo, é a mensagem do Evangelho. A vida de Chico Xavier, os livros de Chico Xavier, enfim, o trabalho que Chico desempenhou na terra. Durante 75 anos de atividade mediúnica, ininterruptamente. Quando nós falamos em Chico Xavier, é impressionante. Todas as portas se abrem. Claro, temos aqueles que têm um outro pensamento. Ainda lidamos com a intolerância religiosa contra o preconceito. A Terra é um mundo de provas e expiações. Mas, de maneira geral, quando se fala em Chico Xavier, todas as portas se abrem. Às vezes, quando viajamos e falamos, somos de Uberaba. As pessoas dizem assim, a terra de Chico Xavier. Então pedem, como era ele? Como era Chico Xavier? Chico era isso tudo que os biógrafos dizem e muito mais. Realmente, ele era muito mais que todos os seus biógrafos reunidos conseguiram contar. Conseguiram escrever. Chico tinha a preocupação do bem o dia todo, o dia inteiro. Todo dia ele estava trabalhando com a espiritualidade. Trabalhando em favor de alguém, trabalhando em favor do bem. Quando ele não estava psicografando, Estava escrevendo uma carta de reconforto, de consolo, estava enviando mensagens impressas para os amigos, estava cuidando lá de seus bichanos, de seus gatos, enfim, ele estava fazendo alguma coisa de útil, visitando o doente, indo à periferia, às vezes. Indo a algum velório, ele estava sempre preocupado com o bem. Assim sempre foi Chico Xavier. E nós tivemos oportunidade de registrar alguma coisa de nossa convivência com ele. Digo nossa, minha e, e da Márcia. Minha esposa, escrevemos alguns livros, publicamos alguns livros, claro, com o consentimento dele, às vezes até com a orientação dele, também com o material que ele nos confiava, porque precisamos agradecer a Chico pela confiança que ele sempre depositava em nós. Sempre nos mandava algum material, escrevia dizendo: é para os nossos livros, vamos guardar para os nossos livros. Então, assim nasceu este aqui também: Chico Xavier, Mediunidade e Paz. Esse livro foi publicado pela editora Didier, e aqui nós temos vários capítulos. Vários assuntos sobre Chico Xavier. Aqui no capítulo 36 nós reunimos algumas frases, alguns alguns conceitos curtos ditos por Chico Xavier em uma entrevista que certa vez ele concedeu à TV Manchete em 1991. Tudo o que nós publicamos em nossos livros está devidamente documentado. tudo documentado nós citamos a fonte porque nós notamos que na atualidade estamos enfrentando um problema muito sério, um problema nas mídias, nas chamadas mídias sociais, nas mídias da internet, não é porque publicam, publicam textos, e atribuem a Chico Xavier, mas não falam sobre a fonte, não se referem à fonte. Então, para nós, qualquer texto sem referência à fonte é um texto que nós deixamos de lado. As palavras podem até ser belas as palavras podem até ter algum significado espiritual, mas quem é o autor, não é verdade? E às vezes se coloca lá embaixo, Chico Xavier, mas não cita, não cita a fonte, não cita o livro de onde foi tirado, a página do livro, o título do livro, a página do livro de onde aquele texto foi extraído, não é? Muitas vezes as pessoas nos perguntam, amigos nos perguntam, é, pelo WhatsApp ou nos telefonam, bacela esse texto, isso é do Chico mesmo? Porque li tal tá? vimos escrito, esse Chico falou isso mesmo? Quando a gente tem certeza, a gente fala. Quando não tem certeza, claro, a gente não diz nada. Então, tudo o que nós colocamos aqui em nossos livros... É, nós citamos aqui a fonte, as referências não é? é bibliográficas. Essa entrevista foi concedida à TV Manchete no dia 29 de setembro de 1991 e alguma coisa foi extraída. Respondendo diversas perguntas ao repórter, Chico disse. A física da Terra não poderá prescindir da lógica de Deus. A física, uma ciência concreta, uma ciência, vamos dizer, materialista, porque lida com o concreto, a física. Fala sobre a matéria. Mas, segundo Chico, a física da Terra, essa ciência concreta, baseada em na, na observação, não poderá prescindir da lógica de Deus, quer dizer, da existência do Criador, da existência de um Criador. Como escreveu Allan Kardec: todo efeito tem uma causa. Se o efeito é inteligente, a causa necessariamente é inteligente. Adiante, Chico disse: não será lícito perdermos tempo em contendas inúteis quando o trabalho do Cristo reclama o nosso trabalho. De fato, às vezes nós nos perdemos, principalmente nós, os cristãos, e nós, os espíritas, às vezes nos perdemos em contendas, em contendas inúteis, não é? Por exemplo, se nós fôssemos rebater as críticas que recebemos, ou as críticas aos nossos livros, aos livros dos espíritos por nosso intermédio, nós não faríamos outra coisa. Nós ficaríamos respondendo às críticas. As polêmicas, nós nos envolveríamos em polêmicas e o trabalho ficaria de lado, não é? Então, eu dizia Chico, nós não podemos perder tempo com contendas inúteis quando o trabalho do Cristo reclama o nosso trabalho. Em seguida, ele falou: todas as nossas figurações mentais, o conjunto, e nossas lembranças, as nossas alegrias íntimas e os nossos ressentimentos, as nossas dores, as nossas aspirações, elas formam o conjunto do clima em que a nossa desencarnação se verificará. Olha que interessante. Então, Chico dizendo. Que as nossas ideias, as nossas figurações mentais, as nossas inclinações, o conjunto e nossas lembranças, as nossas alegrias íntimas e os nossos ressentimentos, mágoas, as nossas dores, as nossas aspirações e até as nossas frustrações formam o conjunto do clima em que a nossa desencarnação se verificará. Nós desencarnaremos nesse clima existencial criado, criado por nós mesmos na existência ao longo da existência, e será certamente nesse clima que nós haveremos de chegar do outro do outro lado da vida, com muitos problemas a serem resolvidos. Certa vez eu perguntei a Chico assim: Chico, por que, que determinado escritor, não vamos aqui dizer o nome, um escritor espírita, ele era escritor e também grande orador, muito conhecido, publicou muitos livros. Então, eu perguntei a ele, Chico, por que que esse grande escritor que trabalhou tanto pela doutrina, por que que ele não escreve mediunicamente? Por que que ele não manda mensagens? Né? Como se perguntasse assim, por que que ele não escreve por seu intermédio? Aí ele nos respondeu assim, meu filho, esse nosso irmão, ele deixou na Terra muitos problemas pendentes. É verdade que ele trabalhou muito, ele se esforçou muito, mas ele deixou muitos problemas: problemas pessoais, problemas familiares. Então talvez ele prefira não escrever. Ele talvez prefira não escrever. Ele deixou muitos problemas pendentes na Terra. Em seguida, ele disse sobre a procura do Espiritismo, com milhões de livros vendidos anualmente, não é? Hoje nós estamos aí vivenciando uma crise nessa, nesse setor do, do livro espírita, não é? Mas a época, na década de 90, não é? É, é realmente foi uma década muito boa para a literatura espírita. em termos assim de, de vendagem dos livros, hoje está tudo mais difícil, não é? Sobre a procura do espiritismo com milhões de livros vendidos anualmente, ele respondeu: "Eu vejo essa procura crescente, sem nenhuma surpresa, porque eu acho que a humanidade está voltando a um momento aonde ela se aproxima novamente dos valores espirituais. Nós passamos no começo do século por um momento de materialismo, de positivismo, um afastamento muito grande da espiritualidade. Havia uma crença de que a ciência resolveria tudo, e acho que agora está na hora de se resgatar os valores da espiritualidade. Vejamos que esta hora ainda continua em aberto, não é? Agora está na hora de resgatar os valores da espiritualidade. Vejamos. Chico concedeu essa entrevista em 91. Estamos em 2024, praticamente 35 anos, não é? Praticamente 35 anos atrás. E houve, sem dúvida alguma, uma, uma mudança. Hoje houve um aumento substancial na população do globo, um aumento substancial e hoje nós estamos percebendo principalmente os jovens um tanto quanto desnorteados em termos espirituais. E nós também não podemos aqui deixar de fazer uma autocrítica, não é? Porque, vejamos, as coisas também se modificaram muito. Portas adentro do movimento espírita. O movimento espírita, de alguns anos para cá, nós não podemos negar, ele tem se elitizado. Ele não tem mais estado tanto em contato com o povo, tanto em contato com as pessoas. Não é? Então nós precisamos e seria até interessante que os líderes do movimento espírita, não é? Os líderes do movimento espírita pudessem se reunir e conversar, debater a respeito do assunto. Seria muito interessante uma reunião assim, não é, em que os órgãos da imprensa espírita, os representantes das editoras é, os representantes, aqueles que tocam as livrarias espíritas, mesmo os presidentes de federações, é, se reunissem para debater sobre o assunto. Em seguida, o Chico disse que perguntaram a ele a respeito do bem. Ele respondeu: o bem que praticares em algum lugar. É teu advogado em toda parte. E isto é uma verdade constatável, é um fato constatável, não é? É uma verdade verdadeira, como nós costumamos dizer, não é? Porque o bem que praticares em algum lugar é teu advogado em toda parte. Realmente, não é? Porque as pessoas se recordam, as pessoas se lembram, não esquecem que você um dia as beneficiou ou pôde beneficiá-las de uma forma ou de outra, não é? E o bem fala sempre mais alto. Em seguida ele falou: se o homicida, o homicida, o criminoso, conhecesse de antemão, o tributo de dor que a vida lhe cobrará, preferiria não ter braços para desferir qualquer golpe. Olha, isso aqui é muito interessante, né? E ele fala sobre o homicida, né? Mas nós podemos aqui de colocar também, né? Se o maledicente conhecesse de antemão o tributo de dor que a vida lhe cobrará, Preferiria não ter língua para desferir qualquer golpe ou para fazer qualquer calúnia, qualquer acusação, não é? Em seguida ele disse: Não creia em salvadores que não demonstrem ações que confirmem a salvação de si mesmos. Nós não podemos acreditar numa pessoa, é, a árvore é conhecida pelo fruto. Como disse Jesus, não é? é? A árvore ela se identifica pelos seus frutos. Para que nós possamos depositar confiança em alguém, nós precisamos de conhecer os frutos desse alguém, as suas atitudes, as suas ações, não é? Conhecer mesmo se essa pessoa merece ou não merece confiança não creia em salvadores que não demonstrem ações que confirmem a salvação de si mesmos. Mas adiante, voltando a falar sobre desencarnação, ele disse: "Os espíritos me poupam essa preocupação, porque o repórter perguntou para ele se ele sabia quando é que ele haveria de desencarnar. É? Em 91, Chico já estava com 81 anos de idade. Aí o repórter perguntou sobre a desencarnação. Ele respondeu: os espíritos me poupam essa preocupação com o dia da morte, porque se Jesus permitir, desejo trabalhar até no dia da partida. E foi o que aconteceu. Não é? Chico desencarnou com 92 anos de idade, 92 alguns meses de idade, desencarnou num domingo, ainda no sábado ele esteve visitando lá o abacateiro, ficou lá durante muito tempo observando o trabalho do abacateiro. Foi levado pelos amigos praticamente carregado, porque não tinha mais forças. Para caminhar. Ele disse em seguida: na esfera carnal, a glória e a miséria constituem molduras de temporária apresentação. A pessoa que nós estamos aí vendo na glória, isso tudo é temporário. Como a miséria também, às vezes vemos uma pessoa. Na necessidade, uma pessoa sofrendo, tudo temporário, porque tudo passa, não é? Tudo passa, há de passar e chegará o dia em que seremos compelidos a deixar tudo sobre a terra. Não levaremos conosco nem o corpo, não é? Nem mesmo o nosso corpo levaremos conosco, não é? Então o Chico dizia isso é apenas uma moldura de temporária apresentação. Mas a gente vê as pessoas na televisão, não é? é os reis, os, os presidentes, os ditadores, os generais, não é? Os grandes empresários e tudo mais. Tudo há de passar. É moldura. É uma moldura que a pessoa está ali de temporária apresentação. Temporária apresentação. Em seguida ele disse: Toda crise é fonte sublime de espírito renovador para os que sabem ter esperança. É. A crise, a prova, a luta é fonte sublime de espírito renovador. Porque de fato, não é? É através da crise, da luta, da dificuldade, do obstáculo, nós nos renovamos, não é? Quando nós não perdemos a esperança. Nós precisamos de manter sempre a esperança em dias melhores que hão de vir. Bem, o nosso programa está chegando ao seu término. É, na semana que vem voltaremos, esperamos pela sua companhia. Muita paz! Vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje. E como sempre, o nosso carinhoso abraço, as nossas vibrações de saúde, paz para você e sua família. Que Jesus esteja sempre em seu lar com os seus familiares. Estamos aqui com o nosso programa e sempre falamos. Algo sobre as lições que Chico Xavier nos transmitia em várias oportunidades. Hoje nós vamos recordar algumas respostas dadas por Chico Xavier no segundo programa Pinga Fogo, do qual ele participou na extinta Rede Tupi, Canal 4 foram dois programas em 1971. O primeiro programa fez tanto sucesso que logo o convidaram para um outro programa no mês de dezembro, véspera do Natal. E várias perguntas foram feitas a ele sobre os mais diversos assuntos. E naturalmente, ele respondia a essas questões com a assistência do Espírito de Emanuel e com seus próprios conhecimentos, com a sua própria experiência de vida. Foi perguntado a Chico como devemos agir para não pecarmos por omissão ou intromissão, não sendo nem comodistas e nem inconvenientes. Ao ponto de interferirmos no livre-arbítrio das pessoas? Uma pergunta interessante, porque quem a fez desejava saber como se comportar para não pecar, entre aspas, né, por omissão ou intromissão. Porque às vezes nós erramos por omissão. E às vezes também podemos errar por uma intromissão indébita, digamos assim. A resposta de Chico foi a seguinte: com livre-arbítrio, o espírito enfrenta as lutas, provas e experiências da vida material e espiritual, respondendo com a responsabilidade pelos atos que pratica no contexto da lei de causa e efeito. Ora, vemos assim no livre arbítrio um bem intocável, que não merece interferência, porque Deus permite que os espíritos tenham liberdade de pensar e consequentemente de agir. Desta forma, o melhor conselho que se pode dar é agir em consonância com os ditames do Senhor e ter presente que todos os espíritos tendem para a perfeição. Então vejamos que a resposta de Chico, ela foi dada de modo geral. Nós podemos Orientar ou deixar de orientar, nós podemos nos intrometer ou deixar de intrometer, não é? Mas o espírito tem o seu livre-arbítrio. Ele age de acordo com o seu pensamento. Mesmo quando ele está seguindo uma orientação, seguindo um conselho, ele processou aquele conselho dentro da sua cabeça e decidiu por segui-lo ou não. É interessante pensarmos nisto. Quando nós orientamos um familiar, orientamos um filho, orientamos um amigo, orientamos uma pessoa que nos solicita orientação e ela resolve seguir essa orientação. Mas ela resolve seguir essa orientação por ela mesma, porque ela processa o que nós falamos. Ela processa enquanto nós estamos falando. A pessoa está pensando naquilo que estamos falando. Se é que está pensando, porque às vezes nem pensa. Existem pessoas com as quais conversamos e elas não nos ouvem. Mas a pessoa processa. Ela processa aquele conselho, aquela orientação que ela está recebendo de encarnados ou de desencarnados. É o que acontece quando nós lemos um livro. Quando nós lemos, quando nós lemos um livro, o autor está nos transmitindo ali os seus ensinamentos, as suas experiências. Mas ao mesmo tempo que nós estamos lendo, nós estamos processando. Processando aquele pensamento e decidimos, decidimos por nós mesmos, a não ser que nós estejamos debaixo de uma sugestão muito forte, ou até debaixo de uma hipnose. Se nós estamos debaixo de uma hipnose, o nosso livre-arbítrio, evidentemente, fica prejudicado, mas mesmo assim mesmo assim, não é? É como os espíritos nos explicam na doutrina. Toda obsessão é consentida. Mesmo no caso de uma obsessão, a obsessão foi consentida pelo obsidiado, porque ele foi invigilante. Ele permitiu que aqueles pensamentos tomassem conta de sua cabeça. Em seguida, foi perguntado a Chico, Sobre as condições do planeta. Foi perguntado a ele o que a doutrina espírita pode dizer a respeito do fim dos tempos, isto é, como ocorrerá a transformação do planeta em planeta de provas e expiações para o de regeneração? Vejamos que é uma pergunta atualíssima, isso foi feita. Essa pergunta foi feita décadas atrás no programa Pinga Fogo, não é? E foi perguntado como é que vai ocorrer a transformação do planeta em planeta de provas e expiações para o de regeneração. Até hoje nós falamos a respeito do assunto. Estamos cogitando essa questão, é um assunto atualíssimo. Essa questão do mundo de regeneração, essa questão da transição planetária. Chico respondeu: através da busca da espiritualização, superação das dores e construção de uma nova sociedade, a humanidade caminha para a regeneração das consciências. Vejamos bem, olha aqui, a humanidade caminha para a regeneração das consciências, mas pela construção de uma nova sociedade. Em seguida, Chico disse: Emmanuel afirma que a Terra será um mundo regenerado por volta de 2057. Portanto, nós estaríamos aí ainda. Há mais de três décadas, para que a Terra se transforme. Mas, para tanto, o que não enfrentaremos ainda nessas três décadas? O que não enfrentaremos? O que a humanidade não enfrentará? Se às vezes em três horas nós enfrentamos tantas modificações, em três meses. Enfrentamos, passamos por tantas modificações, em 33 anos pela frente, não é? Aí Chico disse: Cabe a cada um longa e árdua tarefa de ascensão, trabalho e amor ao próximo com Jesus, este é o caminho. Vejamos, o Chico disse, olha, por volta de 2057, isso foi em 1971, quando o Chico disse isto, em 1971. Quer dizer, estávamos há, há, há quantos anos? 30 anos, mais 20 anos, é, é, 50 anos, há mais de meio século? Esta pergunta. Foi feita e a resposta foi dada há mais de meio século. Muita coisa mudou e nós percebemos certos sinais de mudança. O povo na rua, o povo pedindo uma vida melhor, o povo acordando, tomando consciência no sentido de escolher melhor os seus administradores maior liberdade de expressão, embora as dificuldades naturais, porque nós ainda estamos em um mundo de provas e expiações. Chico disse por volta de 2057, pode ser 2060, 2067, pode ser por volta, tomara, não é, particularmente achamos que o tempo é muito curto para tanto. Particularmente, achamos que o tempo seja muito curto, mas os espíritos superiores, eles são sempre esperançosos. Eles sempre procuram nos transmitir a esperança e não o desânimo. A esperança de que a Terra venha de fato a ser o um mundo melhor, o um mundo melhor pelo qual todos ansiamos. Nós temos, por exemplo, acompanhado na internet, ultimamente, os registros de naves espaciais, provavelmente provindas de, de outros planetas, não sabemos, esses registros têm sido muito mais numerosos. Muito mais gente está percebendo essas naves espaciais. Ou esses OVNIs? Não é? Muitas e muitas pessoas, nós conhecemos muitas pessoas idôneas que já tiveram essa oportunidade, pessoas das quais nós não podemos duvidar. Então, são sinais que estão começando a ocorrer. Em seguida, foi perguntada a ele, dentro do mesmo assunto, qual a classificação do planeta Terra? Na hierarquia universal, é verdade que a humanidade se encontra ainda no estágio animal e não hominal? Foi perguntado ao Chico, não é? É verdade que a humanidade se encontra ainda no estágio animal e não hominal? Chico respondeu: Planeta de prova e expiação, segundo Allan Kardec. A Terra deixará de ser um mundo de dor, de provas e de expiações, para ser um mundo de regeneração, de reequilíbrio, de felicidade. Encontramo-nos em processo de evolução. Nós estamos em processo de evolução. E Chico disse, segundo Allan Kardec, a terra deixará de ser um mundo de dor, de provas e de expiações, para ser um mundo de regeneração. Encarnado no corpo do homem, o espírito lhe traz o princípio intelectual e moral que o torna superior aos animais purificando-se. O espírito se liberta pouco a pouco da influência da matéria. Sob essa influência, aproxima-se do bruto, mas não deixa de pertencer ao reino nominal. Isento dela, elevar-se-á à sua verdadeira destinação, ou seja, à de espírito puro. Então, o que o Chico disse é o seguinte: embora às vezes nós nos revelemos ainda, não é? muito primitivos, nós pertencemos ao reino hominal, porque somos dotados de inteligência, somos dotados da capacidade de raciocinar, Como disse aqui Chico, encarnado no corpo do homem, o espírito, o espírito lhe traz o princípio intelectual e moral que o torna superior aos animais, não é? é nós somos sim é, é, animais pelo corpo, pelo físico, né? Pelo nosso corpo, mas espiritualmente falando, nós pertencemos à, à condição dos seres hominais. Somos inteligentes. Nós não somos mais um princípio de inteligência. Os animais são considerados portadores de um princípio de inteligência. Mas quando esse princípio deixa de ser princípio, como nos explica André Luiz no livro Evolução em Dois Mundos. Quando o espírito alcança a laurea da razão, ele conquista a laurea da razão e a possibilidade do pensamento contínuo agindo também através da razão e não somente pelo instinto, aí então ele se torna inteligente, um ser inteligente. Ele deixa de ser princípio de inteligência para ser inteligência. Agora, claro, não basta apenas a inteligência. Nós precisamos desenvolver o, a questão moral. Nós precisamos evoluir moralmente não é? é o amor e a sabedoria é o cérebro e o coração. Mas existem muitos espíritos ainda, pela resposta de Chico aqui, olha, é, é, sob essa influência, a influência da matéria. Quanto maior for a influência da matéria sobre o espírito, mais ele aproxima-se do bruto. Aproxima-se do bruto. É por isso que nós às vezes percebemos tantas atitudes que não entendemos, não compreendemos, não é? De violência e tudo mais, não é? A gente vê tanta violência, às vezes realmente tanta brutalidade, né, que a gente chega a se perguntar: será humano? Será verdadeiramente humano? Em seguida foi perguntado ao Chico sobre os costumes. As crenças e costumes variam muito ao redor do mundo. Claro, a cultura varia, não é? Coisas que para nós são consideradas negativas, como é o caso de traição conjugal, para indígenas e esquimós são vistas com outros olhos, pertence à cultura. O mal está na intenção ou na ação? Foi perguntado ao Chico. Chico respondeu: as crenças e costumes variam no tempo e no espaço. De acordo com o grau evolutivo da sociedade a que pertencem. Houve uma época em que a escravidão era considerada normal, assim como atualmente há países desenvolvidos economicamente que consideram legítimo o aborto e a pena de morte. De uma maneira geral, as nossas imperfeições. Independem do nosso grau de evolução intelectual. Contudo, o conhecimento pode nos auxiliar a diferenciar o que é moralmente correto do que não é. Neste caso, como em todos os outros, o mal está em não se repelir uma intenção que se sabe que é moralmente incorreta. Olha, foi uma definição preciosa de Chico. Não é? O mal está em não se repelir uma intenção que se sabe que é moralmente incorreta. O espírito verdadeiramente evoluído nem sequer cogita do mal. Chegaremos a este nível afastando as más intenções que surjam no nosso espírito. Para que, além de não se tornarem nunca ações concretas, este gênero de pensamentos enfraqueça até desaparecer por completo. É muito interessante isto aqui. Realmente vale uma palestra, não é? Vale uma conferência. É muito interessante o que o que Chico disse aqui, não é? O, os nossos pensamentos negativos naturalmente vão desaparecendo vão se enfraquecendo eles vão se fazendo cada vez mais raros em nós mais escassos em nós até desaparecerem por completo então vejamos os espíritos superiores eles não pensam no mal eles não somente não agem no mal eles não pensam no mal. O nosso problema é que nós pensamos ordinariamente no mal. Nós pensamos no mal e fazemos o mal. Concretizamos muitas vezes o mal. E Chico encerra dizendo: convém lembrar que este exercício é individual. E que não se deva nunca impor normas de conduta a outras pessoas ou povos, pois a cada nível evolutivo corresponde um padrão de conduta adequado. O verdadeiro ensinamento é o exemplo. Então, de fato, existem culturas diferentes, não é? é vejamos, nós já fomos antropófagos, não é? nós ingeríamos não é carne humana já fomos selvagens antropófagos na atualidade nós estamos apenas comendo carne de animais não é a carne do boi não é a carne do porco mas nós percebemos que já existe um movimento mundial existem aqueles que não comem carne Naturalmente, eles não comem carne. Eles já aboliram a carne de, de seu cardápio, não é? São os vegetarianos, são os chamados veganos, não é? Existem aqueles que só alimentam se só se alimentam de grãos, não é? Aí nós vamos chegar até Jesus, Jesus Cristo, né? Quando Jesus falava que o meu alimento é fazer a vontade do meu pai. Não é? Que coisa, não é? Jesus falar isso há dois mil anos atrás, né? O meu alimento é fazer a vontade do meu pai. Ele se sentia alimentado apenas cumprindo a vontade de Deus. Ele pode até ter se banqueteado, pode até ter participado de um ou de outro banquete, não é? Como ele foi à casa de Zaqueu, participou lá de um banquete, ele esteve numa, numa festa de casamento, lá em bodas de Canaã, transformou a água em vinho. Mas, na verdade, na verdade, os evangelistas não afirmam não afirmam. Eles dizem que Jesus partiu o pão, mas eles não afirmam que ele tenha comido hora alguma. <laughs> Bem, o nosso programa está chegando ao seu término. Muita paz e até semana que vem. Mais aqui estamos com o nosso programa, Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinhoso abraço, desejando a você e toda a sua família muita paz, muita saúde, que Jesus possa estar em seu lar e vamos sempre confiar no amparo da divina providência. Em nosso favor. Sempre estamos aqui comentando alguma coisa a respeito é, da vida de Chico Xavier, suas lições, seus ensinamentos, os seus livros, os seus casos, as suas histórias. Às vezes uma única frase dita por Chico Xavier nos é suficiente para refletir muito, para pensar muito porque Chico falava com autoridade moral, com autoridade espiritual. Ele esteve na terra representando o mundo espiritual junto a nós. E hoje nós vamos recorrer a um livro de autoria do nosso irmão Adelinda Silveira, lá da cidade de Mirassol, perto de São José do Rio Preto. Kardec prossegue neste livro Adelino ele afirma sua convicção de que Chico tenha sido a reencarnação de Allan Kardec, como tantos de nós acreditamos, cremos, admitimos, que Chico tenha sido de fato a reencarnação de Allan Kardec que voltou à Terra para dar sequência à obra iniciada. Aliás, como o próprio Espírito da Verdade disse a ele, mais de uma oportunidade. E Adelino, em seus diálogos com Chico Xavier, eles se encontravam frequentemente, Adelino grafou, grafou algumas no... coisas interessantes, por exemplo... Notícias de Lívia. Lívia, a esposa do senador Públio Lentulus, no livro há dois mil anos. Então Adelino perguntou a Chico: é verdade que Lívia, a esposa de Públio Lentulus, nosso querido Emanuel, no livro há dois mil anos, não mais reencarnou? Adelino perguntou. Chico respondeu. Assim é dito por Emanuel. Eu acredito com certeza, porque de minha parte nunca estive em contato com o Espírito Lívia. E sei que ela trabalha muito e inspira Emanuel e outros amigos da vida superior para a continuidade da obra do Cristo. Em 1940, Continua contando Chico, estive às portas de uma tuberculose. Embora febril, nunca deixei de comparecer ao trabalho. Quando certo dia, ao dirigir-me para a repartição, nas primeiras horas da manhã, notei que uma estrela me enviava de longe certos raios que não sei classificar. Desde esse dia começaram as minhas melhoras positivas. Perguntei a nosso amigo Emmanuel quanto quanta significação daquela estrela que brilhava ao longe, como uma luz mais potente do que a luz do sol, pois a ocorrência se deu às sete horas da manhã, e ele me explicou que a estrela Cujo clarão me trouxe a cura do corpo era a própria Lívia, que se desvelava em me auxiliar. Então, vejamos, em 1940, Chico estava com 30 anos de idade, com febre, estava em trabalhar, às portas de uma tuberculose, então ele viu aquela luz. Sete horas da manhã, indo para o trabalho, né? Viu aquela luz muito clara, como se estivesse enviando raios a ele, né? E desde aquele dia ele começou a sentir melhoras positivas na saúde. E ele perguntou a Emanuel. Emanuel disse que era Lívia, que estava é, é, velando, zelando por ele, né? Notícias dos apóstolos. Adelino perguntou: é verdade que desde a partida de Jesus Cristo não se passou nenhum século sem que um dos apóstolos estivesse reencarnado na Terra? Eu me lembro deste assunto que, certa vez, foi comentado pelo Chico numa das peregrinações, ainda no tempo da comunhão espírita cristã. Quando nós fazíamos a peregrinação a pé, saíamos da comunhão espírita cristã a pé e Chico caminhando à frente e nós o acompanhando. Muitas pessoas, 50, 70, 80, as pessoas que ali estivessem no momento, acompanhando Chico naquela peregrinação, visitando casas em torno da comunhão espírita cristã. Que a época, na década de 60, na década de 70, era o Parque das Américas ali era um, era um bairro muito pobre, era um bairro periférico de Uberaba, onde a comunhão foi construída. Né? E certa vez Chico falou sobre este assunto. Mas a resposta que Adelino anotou é esta: esta verdade tem sido comentada por Emanuel. Em muitas de suas dissertações. E eu acredito com sinceridade nesta declaração de nosso amigo espiritual, porque não acredito que o Senhor nos deixasse abandonados à mercê de nossas paixões. Então, eu me recordo também de Chico comentar ali com os amigos da peregrinação. É? À noite, a gente saía da, lá da, da comunhão, ali por volta das 19 horas, 19 h percorríamos as diversas casas e ia um senhor levando é, o Lilico. O Lilico ele, ele era encarregado de levar o lampião. A gente ia com o lampião, porque as ruas eram muito escuras, esburacadas. Não havia ainda saneamento básico. à época, década de 60, começo de 70, o Lilico ia levando o lampião. E certa vez Chico disse que é, Jesus nunca deixou a terra sem um guardião dos princípios cristãos. E ele falou a época que, de século em século, um dos apóstolos reencarnava. É, eles se revezavam é, não necessariamente, é, vamos dizer, é, no seio da igreja. Não, eles se revezavam na terra como guardião ou guardiões dos princípios cristãos. E é, dizia Chico Xavier. Nesse sentido até é, o próprio Judas, não é? que reencarnou como Joana Darc. A Santa Guerreira, mas não deixou de ser uma guardiã do, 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 dos princípios cristãos, não é? Porque ela também preservou a França naquela guerra de 100 anos né? preservou a França para que mais tarde nós tivéssemos é, a falange dos espíritos que se encarregaram da codificação. Com Allan Kardec. Em seguida ele fala sobre João Evangelista e Francisco de Assis. João Evangelista, apóstolo, mas o mais moço, não é o, o, o discípulo bem amado. Então o perguntou: Você poderia nos dizer se Francisco de Assis era a reencarnação do apóstolo João Evangelista? É um assunto muito comentado na doutrina, não é? Aí ele respondeu: grande comunidade dos nossos companheiros espíritas admite essa realidade. Nós também acreditamos que a elevação de Francisco de Assis foi a continuidade da obra de João Evangelista. Na divulgação da obra do Cristo em todo o mundo, especialmente na vida ocidental. Creio que o assunto exposto é expressão da verdade. Então, Chico dizia que ele acreditava também que João Evangelista teria reencarnado como Francisco de Assis. E Francisco de Assis foi um grande guardião. Dos princípios cristãos, não é? é? Dentro da igreja, porque fundou a ordem dos, dos franciscanos, não é? E a igreja estava se perdendo é, nas coisas da matéria. Em seguida foi perguntado sobre José de Anchieta. Adelino perguntou: Chico, e Anchieta? O companheiro do padre Manuel da Nóbrega. Está reencarnado ou está no mundo espiritual? O padre José de Anchieta, né? que foi um grande missionário junto a outros padres, jesuítas portugueses que vieram para o Brasil é, catequizar os índios e. Colaboraram tanto, fundaram escolas, hospitais, igrejas. Não é? Então Adelino perguntou a Chico se Anchieta, esse companheiro do padre Manuel da Nóbrega, estava reencarnado. Chico respondeu: os espíritos amigos nos dizem que ele está no mundo espiritual. E eu admito que, muito provavelmente, Frei Fabiano de Cristo, o herói da humildade e da caridade. É a volta dele ao nosso convívio. Então, Chico disse, não, atualmente ele está no mundo espiritual, mas ele já esteve na Terra, reencarnado como Frei Fabiano de Cristo. E há uma nota escrita aqui por Adelino, Sobre o Frei Fabiano de Cristo. O Frei Fabiano de Cristo nasceu em 8 de fevereiro de 1676 e foi batizado com o nome de João Barbosa, na cidade de Braga, Portugal. Filho de pastores, emigrou para o Brasil, onde se tornou comerciante e em poucos anos já estava senhor de uma pequena fortuna. Sem, contudo, escravizar-se ao ouro, mas sim escravizando a sua vontade pelo emprego que dele fazia, em conformidade com a sua razão. E depois de passar algum tempo, ele, ele, ele entrou, não é? ele se tornou padre, sacerdote, em 1704, no convento de São Bernardino. E na presença do padre provincial, Frei Boaventura de Jesus, suplica em nome de Deus, lhe dessem o hábito, e, após serem realizados exames e investigações, é admitido na Ordem Seráfica de São Francisco de Assis. Então ele foi admitido pela Igreja e recebeu o nome de Frei Fabiano de Cristo. Chico dizia que era foi a reencarnação, né, de José de Anchieta. Aí, em seguida, dentro quase do mesmo assunto, né, Adelino perguntou: "Chico, por que o esquecimento na reencarnação? Por que que o espírito esquece na reencarnação?" Aí o Chico respondeu: "O esquecimento na reencarnação pode ser interpretado como sendo o processo de anestesia que Deus nos concedeu através da ciência médica, para sermos cirurgiados com o um mínimo de dor na erradicação de nossos defeitos e débitos da vida passada. Não fosse o esquecimento do passado, o espírito. Ele não procuraria novos caminhos. Né? Ele não procuraria de novos caminhos. Assim, através da reencarnação e do esquecimento do passado, a, a cada nova existência, ele é compelido a trilhar um caminho diferente, adquirindo experiência e desenvolvendo a sua inteligência, e desenvolvendo também a sua capacidade de amar. Adelino perguntou em seguida, Chico, podemos ter lembranças do passado, de vidas passadas? Podemos ter lembrança do passado? Chico respondeu, Allan Kardec, na questão número 395 de O Livro dos Espíritos, Chico sabia toda a codificação de memória, tudo de memória. Allan Kardec, na questão número 395, de O Livro dos Espíritos, perguntou aos benfeitores espirituais se podemos ter algumas revelações a respeito de nossas vidas anteriores e obteve a seguinte resposta: Nem sempre. Contudo, muitos sabem o que foram e o que faziam. Se lhes fosse permitido dizê-lo abertamente extraordinárias revelações fariam sobre o passado. Ainda esses dias nós estávamos vendo aí na, na internet, é, creio que nos Estados Unidos, um garoto, um garoto, está aí com seus cinco, seis anos de idade, ele começou a falar aos pais que ele se lembrava que na vida passada ele tinha sido assassinado. Interessante, né? A gente sempre pensa em vida passada que a gente foi um grande, uma, uma grande pessoa, um grande espírito e em geral não é assim, não é? E esse menino é, é, foi muito rápido, foi naquela linha do tempo do Facebook, foi muito rápido. Esse menino, ele falou para os pais: Olha, eu fui assassinado. E, e ele falou com tanta insistência. Ele reencarnou rápido. Ele falou até mais ou menos o tempo. E ele falou, falava com tanta insistência, insistência que os pais resolveram investigar. Foi onde ele apontou e descobriram lá a ossada, o esqueleto. O esqueleto e o crânio com. Uma par... O crânio estava partido. Estava partido. Ele recebeu uma machadada na cabeça, foi assassinado. Então, isso às vezes acontece, né? Tem muitas crianças que se recordam de suas vidas anteriores. E até determinada idade até sete anos de idade, oito anos de idade depois os Espíritos nos dizem que. Para que o espírito possa viver a nova existência com independência, essas recordações vão desaparecendo, vão esmaecendo. Mas, principalmente, quando o espírito reencarna, assim, não demora a reencarnar, quando ele não demora muito voltar à Terra, ou, e, ou quando ele também desencarnou, vamos dizer assim, por algo por um sofrimento muito grande, como esse menino que foi assassinado, ah, esse trauma, esse o, o espírito traz essa, a lembrança desse trauma, desse trauma sofrido. Se ele reencarna muito depressa, vamos supor assim, daí cinco anos, dez anos, porque tem espírito que fica muito tempo sem reencarnar, não é? Pode ficar cem anos, 200 anos sem reencarnar tem outros que ficam mais, sem reencarnar, André Luiz nos fala isso em suas obras, não é? Mas existem espíritos que voltam à Terra quase que de imediato, quase que de imediato, isso varia muito de espírito para espírito. Não tem gente que vive aqui na Terra há 70, 80, 90 anos, e não tem crianças que desencarnam com meses, chegam e já estão voltando, não é? Não tem espírito, não acontece isso. Crianças, espíritos que chegam já estão voltando. Às vezes ficam aqui cinco anos, dez anos, estão voltando para o mundo espiritual. Do mundo espiritual para a Terra é a mesma coisa. É a mesma coisa. Então, é, segundo esse filmezinho que nós vimos, né? essa reportagem que vimos, tudo precisa ser confirmado porque vocês sabem a internet hoje, não é? Mas segundo lá o que nós vimos, o depoimento. O menino chegou até a apontar quem que foi o assassino. Quem que foi o seu assassino? Em seguida, Adelino perguntou para Chico sobre humildade e submissão. Perguntou: Chico, se você tivesse de voltar à terra, gostaria de ser medo novamente? que ele perguntou eu me lembrei de uma, de uma conversa que eu tive com o Chico muitos anos atrás lá no grupo Espírita da Prece e se impressionou muito o Chico né? eu falei com ele assim Chico, por que, que a gente tem que ser médio a vida inteira? a existência inteira será que a gente não poderia ser médio durante algum tempo e depois né? e depois é, é, fazer outra coisa de fazer outra coisa, né? Era uma conversa descontraída que nós estávamos tendo. E o Adelino perguntou: se você tivesse de voltar à terra, gostaria de ser med novamente? Ele respondeu, Eu não estimaria voltar com responsabilidades tão grandes. Mas sou uma pessoa fraca, ainda muito débil, espiritualmente falando, para fazer essa escolha de modo que eu ainda não estou no caminho do aprendizado de tudo o que se refira à obediência e ao cumprimento do dever que nos é imposto pelas instruções do mundo maior. Então o que o Chico disse é o seguinte, olha, se Jesus mandar, <laughs> em trocados em miúdos foi o que ele disse, né? Jesus mandar eu volto. Do jeito que Jesus mandar eu venho. Não é? E, e realmente nós deveríamos ter esse pensamento, né? É, o que Jesus determinar através de seus emissários, através de seus mensageiros e instrutores, o que o Cristo achar melhor, é o que nós devemos fazer. Em seguida, Adelino perguntou para ele, perguntou para ele o seguinte, aqui é é interessante, que é uma, é uma resposta curta. Né? Duas linhas. Perguntou para ele assim, Chico, qual é o mais importante? Estudo ou trabalho? O que é, que é mais importante? Chico respondeu: os dois. O estudo nos esclarece e o trabalho dissipa sombras negativas que possam alcançar nosso cérebro. O estudo nos esclarece e o trabalho dissipa sombras negativas que possam alcançar nosso cérebro. É como disse esses dias o poeta Formiga, por nosso intermédio, não né? Nós precisamos dar ocupação às nossas mãos, que essa é a melhor terapia. Dar ocupação às mãos é a melhor terapia contra esses pensamentos. Malsãos que nos rondam noite e dia. Foi o que disse o Formiga. Nós estamos chegando aqui ao término da nossa, da nossa palestra, do nosso programa. Não é? É, muita paz para você, para a sua família e até a próxima semana. Esperando que você esteja conosco. Muita paz.